Galera, olha esse ventilador que eu comprei, que massa. Olha, ele é muito forte, ele é muito legal. Olha isso. Esse ventilador refresca muito. E ele ainda consegue ficar em pé, galera. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Olha isso. Ele venta forte, ó. Ó, meu cabelo, ó. Ó, perto dele. Ele voa pra longe. Esse ventilador é muito legal. E foi muito barato, gente. Muito barato. E quando ele tá carregando, ele fica piscando. Olha isso. Ele é muito bonito. Tem de várias cores. Onde eu comprei? Na Shopee por R$19,90. Muito bonito e muito legal. Me refresco muito. E aperta nesse botãozinho e ele tem 3 velocidades. Amei. Deixa o like, galera. E se inscreve.